Salve, salve, amantes da simulação. Marcos Drummond com vocês aqui mais uma vez. Na nossa série 100% do mapa descoberto, né? 100% do mapa da SCS descoberto. Então, estamos indo. Falta muito, muito pouco para a gente conseguir o nosso objetivo final. A gente está com 95,15, tá? E aí depois nós vamos, quando a gente terminar a Alemanha ali, antes que eles atualizem a Suíça, né? Nós já vamos para além do Mar Negro, para começar a fazer. Eu vou fazer aquele mesmo esqueminha de viagem para todos os lugares da Áustria. Vai ter cidade nova, né? Vai dobrar o tamanho do, a quantidade de cidades no país, né? Vamos lá. Então a gente vai. Ó, trailer Chrome. Pneu Michelin e Actros DLC Tuning Pack Mercedes. Beleza, galera? Conteúdo 100% da SCS, tirando aí o fato da apenas da gente estar usando o TrueKey como overlay e como despachante, né? Eu criei essa carga no TrueKey, porque eu não sei porque eu não sei o que está acontecendo do jogo não criar carga Vire para à mim direita. aqui nessa cidade, não gerar, né? Continue à Desculpa. direita e depois vire à direita. Aí então tive que criar Vire à direita. e estamos usando também o Tobii Air Tracker 5, tá bom? Just make the things clear. I'm using a 100% SCS content in this video. Siga em frente. Just for TrueKey for overlay and Tobii Eye Tracker. For input device. More Siga em frente. realistic. And this series I'm trying to have a 100% of SCS map for ETS2 covered, right? Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Ligamos o controle de cruzeiro. Continue à direita e depois vire à direita.
Vire à direita. When I will complete, I hope so, German, I will go to the road to the Black Sea, show city by city, city after city, complete the Sting achievements for ETS2. And after 100%, I know SCS will update Austria, right? Austria. The next update, the next version, and I will show each city. New or old, and complete again 100%. Like ATS, right? In there, I already have 100% map covered, right? Então a gente vai, como eu falei, terminar aqui. E aí vamos lá pro. Mantenha-se à direita. Estrada por Mar Negro. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Mantenha-se à esquerda. Aí eu vou mostrar cada cidade lá no Estrada para o Mar Negro. Vamos fazer as conquistas. Eu sei que vai atualizar a. Eu acho que é a alça, agora realmente eu me esqueci. Mas eu acho que é. Ou Suíça, Switzerland, Switzerland, I don't remember, I forgot. E aí nós vamos mostrar todas as cidades, novas ou velhas, e completar o 100% do mapa de novo. Questão de honra. Aí eu falei igual no American Truck que lá eu também tô com. Quer dizer, eu também não, né? Lá eu estou com 100% do mapa completo. Aí se a Rússia demorar demais, vou fazer todas as cargas especiais.
Estamos chegando. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Lá, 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 lá.
9 minutinhos. Os vídeos têm uma tendência a serem meia hora, né? Impressionante.4 minutos. Mantenha-se à direita. Três minutos. Continue à direita e depois pegue a saída à direita.
segue a saída à direita. Siga em frente. Mantenha-se à esquerda. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Ó, o caçamento avisou ali o veículo. Quase que eu bato, quer dizer, bati, né? Quase que eu dou dano. Vire à esquerda. Cheguemos. Siga em frente. Parece que tá com... Tá nevando aqui, pô. Não tá aguentando parar. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Vire à direita. Aqui termina o percurso. Então é isso, pessoal. Vamos ver quantos por cento que ficou ali. Só entregar essa carga aqui. Tava certo, pisquei aqui, eu perdi. Então tá aí, entregamos, estamos com 95.21. A próxima viagem deve ser Munique.
Nick Zurich. Tá bom? Aí a gente termina e partimos para a Estrada Manego. Aguardo vocês opinarem e concorram na DLC, tá bom? Um abraço, galera. Valeu, falou, fui.